Thank you.
daqui a 500 metros, na rotunda, seguir pela primeira saída. Sair na rotunda. Daqui a 600 metros, continuar em frente. Continuar em frente. Daqui a 150 metros, na rotunda, seguir pela primeira saída. Daqui a 100 metros, virar à esquerda em direção à rampa. Virar à esquerda em direção à rampa. Daqui a 500 metros, na rotunda, seguir pela segunda saída. Sair na rotunda. Daqui a 600 metros, na rotunda, seguir pela segunda saída.
sair na rotunda. Daqui a 600 metros, na rotunda, seguir pela segunda saída. Sair na rotunda. Daqui a 500 metros, na rotunda, seguir pela segunda saída. Sair na rotunda. Thank you.
daqui a 400 metros. Permanecer à direita na bifurcação. Permanecer à direita na bifurcação. Daqui a 200 metros, permanecer à direita na bifurcação. Daqui a 600 metros, permanecer à esquerda na bifurcação. Daqui a 3 km, seguir pela saída à direita.
chegou ao destino.